Para atingir o inimigo, é preciso a união entre a mente, a flecha e o arco. Ouviu isso? O trovão expressa a vontade da toda-poderosa Shogun. O dever de um guerreiro Tengu é prezar pela segurança das montanhas e das florestas, enquanto que o do clã Kujou é de proteger Inazuma. Eu prometi que iria te acompanhar, e irei honrar essa missão. Sob o meu olhar, Inazuma será sempre defendida, e a vontade da Shogun sempre será feita. Manifestar a eternidade pela vontade da toda-poderosa Shogun. É isso que eu desejo.